personal sake. Chris, look around. We should both get the hell out of here. I'm not here just for the mission. What are you talking about? A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive. That woman in the data file? Are you even sure it's the same person? We were partners. For sure. We're partners. To the end. Now let's get moving. Wesker. He was a top official with Umbrella, and the leader of our STARS unit. I met him again after the Raccoon City incident on Rockford Island. Since then, we've been trying to track him down. Then a few years ago, we got a tip from a reliable source. The whereabouts of Umbrella's founder, Oswell E. Spencer. So we paid him a visit, hoping he'd lead us to Wesker. I saw on that data looked like her. I have to know if she's still alive. You two were close. We were partners. What about you? Why'd you join the BSAA? My parents were involved in an accident caused by a pharmaceutical company when I was young. Umbrella? Yes. I only found out later that the accident cover up the manufacturing of biological weapons for terrorists. We're using Africa as a testbed for their experiments. Bioweapons were responsible for the deaths of my parents. And someone has to pay for that. So you joined the BSAA? There's only so much one person can do. Even a superhero like you, Chris. I'm no superhero. Together, we can end this. Then let's make a stand for our fallen brothers. Hang on. Follow.
galera, sejam todos muito bem-vindos ao canal Shutsuri, cujo mesmo sou eu. Então estamos de volta em mais uma parte aqui então do nosso Firefan de Resident Evil 5. Finalmente saiu a parte 6, ou não saiu ainda porque a gente tá jogando ainda, né? E bom, mais uma vez eu não tô sozinho, eu tô com ele aqui que é um gato a jato. Fala aí, então, ó. Ah, gato eu sou, agora a jato tá difícil. É, eu não sei na onde que ele é gato. Se ele é gato, eu sou isso aí, ó. Então vai lá. Tá, beleza. Pegar o emblema. Vamos ver quantas tentativas você vai fazer. Ah, tá. É pra cá, tá? Eu sei, eu tô olhando a vista. Não posso olhar a vista? Olha, vamos olhar a vista. Aquela vista bonita, né? Mas enfim. Vamos lá. Vamos lá. Quantos biscoitos você dá pra mim se eu pegar em um tiro só? Eu te dou o meu. Não! Não, biscoito, cara. Depois, mais tarde aí, ó. Tá prometido. Nossa, eu vou ter que pilotar essa bagaça. Ê, barbeiragem. Tá, deixa eu ligar o mapa, né? É, tem que ligar o mapa mesmo. Nossa senhora! Nossa, mano, já começou já. Tá, eu não sei se eu vou adicionar o turbo nesse vídeo, porque tá muito grande. Essa parte é chata demais, eu não curto essa parte. Aqui, ó. Vira pra cá primeiro. Calma, aqui é Rubinho Barrichello. Tem outro emblema ali, ó. É, eu vou pegar. É. Então, voltando ao assunto lá, se tiver muito grande o vídeo, eu vou estar acionando o turbo. Beleza. Fuga das galinhas tá aqui, né? Ah, a galinha cagou um ovo aqui. Você quer um ovo aí? Acho que a galinha é arrombada, né, cara? Só pode. Não, tem ovo aqui. A galinha arrombada. Galinha larga e imenso. Ai, ai. Quer pilotar o computador? Eu Nossa. Acho melhor, cara. Pilotar o computador. Pera aí. Nossa, velho. Olha os itens aí, eu tô até esquecendo, meu. Tá. Deixa eu pegar aqui a minha shotgosa. Você gosta de uma shotgun shotgosa? Não. Ai, ai. Vamos lá. Bora. Muito lindo o gráfico desse jogo. Meu Deus. Lindo mesmo? A ilha vai ser você ficar parado aqui nessa água. Pior que eu tô acostumado com o R6, eu tô acostumado com a câmera na minha direita, não com a minha esquerda, que nem tá aqui. Ai! É, o foda aqui com a Sheva não dá pra... trocar. Esse é o grande problema. Caralho! Opa! Bora. Mano, eu não sei qual que é o noob que consegue morrer pra esses crocodilos aí. Nossa, vai dar susto. Não! Ó, cheira, shotgun. E cheira a minha faca no seu cangote. Toma. Vocês podem falar, pessoal. Ah, nossa, cara, o chute tá noob. Tô noob mesmo, velho, porque eu não jogo muito esse negócio aqui. Eu só jogo mesmo pra gravar. Então, sei lá, eu posso tá noob mesmo. Whatever. Isso aí... é discutir na relação sexual aí, mano? Relação sexual com as duas ervas.
Ah, pegar a segunda pedra. Falta só mais uma. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, vamos deu lá. Uma volta do caralho, velho. Aquela volta é magnífica. Mal. Agora o problema é voltar, né? É nada. Nossa, quase que me pega aqui, vem. Olha a bundinha do jacaré. Bundinha linda. Eu não sabia que jacaré tinha bunda, não. Ah, ele deve ter, né? Não sei. Fora. Bundinha do jacaré, essa foi foda. Mudar posição, olha que tesão. É Kama Sutra agora o bagulho, né? Mudar posição. Opa! Opa! Ué? Ah, tá. Vamos lá. Essa aqui é uma partinha tanto quanto meio quanto osso. Vai, fica dando facada pro alto que você vai conseguir muito pegar esse diamante. É, tô pegando o vento. Vou pegar um pouco de vento aí porque tá precisando lá em casa. Deixa eu pegar o documento aqui, quem quiser ler é só pausar o vídeo. Beleza. Nossa, esse documento ensinando como é que... como é que joga, né? Como é que joga, o jogo já passou mais de 300 capítulos, né? O povo de casa vai querer saber bastante. Mas devia ter trazido o Remote Bomber. Que? Remote Bomber é pros fracos. Então, mas nós somos fracos. É, se for pensar pra esse lado... Pera aí, eu não vou aqui ainda, não. Bom, se bem que eles só vão aparecer quando a gente subir ali pra pegar a segunda peça, a terceira peça. Então tá de buenas. Cadê você? Eu estou aqui onde eu estou. Não tem como te dar. Dá. Ué, não tem como te dar, cara. Pode dar agora. Bora. Qual? Esse que fica a peça, né? Então a gente tem que vir nesse aqui primeiro. Pra mim, tanto faz, cara. É, porque se a gente for lá no outro, a gente vai ter que vir aqui e vai ter bastante magia aqui, né? Então... É. É uma fala meio de virgão. Que eu sei que o Marvado é, então... É. A sua avó me disse isso ontem. Ai, beleza. O problema é as do vale. Ah, nossa, cara, eu errei 2 tiros seguidos. Errei 3 tiros seguidos. Ó. Oh. Beleza. Ah, vai tomar no cu. Me fez esse bagulho no cu. É, cara. Ah, velho. É costa mesmo? Pior é costa. Face. Pior raça que tem é costa, cara. Vou na cara aí, ó. Caralho, toma meu irmão. Toma shot e goza. Fiz esse bagulho na bunda. E vira. Porque se não virar, você não vai ter efeito nenhum. Nossa, errei. Ah! Não devia ter trazido um monte de coisa, cara. Devia ter trazido flash. Ah, do Vale. É. Ah, mano. Foda-se esse do Vale. Você vai ver se eu não vou matar ela agora. Toma. Na boca. Na boca. Engole. Ah, Satanás, viu? Levanta. Morre. Opa! Do Vale ficou no vácuo aqui, hein? Cara, andando sem cabeça. Ela tá vindo pra cá. Não tem moral? Olha eu apertando caps lock pra...
Morreu ainda não, tá? Caralho, caralho, que, caralho! Que é isso? Ai, ai, ai! Morreu. Vamos lá. Agora é só... Já era, acabou. Já era, acabou. É, eu achei que ia demorar mais, viu? Eu achei que realmente ia demorar mais. Peguei aqui um ovo marrom. Marrom. A galinha. Marrone. A galinha. A galinha! Marrone. Ovo marrone. Você sabe que deu ovo? Deu ovo nada. Marrone, né? Da dupla ovo, ovo e marrone. Segundo chute, ele não gosta dessa fase, não. Dessa não, parte, não. Eu não gosto dessa fase. Se for fase, não sei. Eu não curto. Fase, né? A gente tá tendo aquela conversa lá sobre jogo antigo, eu tô falando de fase. É. Como que chamava mesmo aquele jogo que você jogava antigamente? Quando você era criança lá, do... O de neve lá? É, o de neve. Snow Bros. Snow Bros. Jogo muito bom. Mas era difícil, né? É, segundo o Marvado, ele teve que dar a bunda pra produtora ajudar ele a... Você quer munição? Não. Você tem aí. Tô suave. Cadê a bizorra? Aqui. Ô fila da puta! Não é pra subir! Pô! É, isso é bizorra, né? Mas se fosse uma perereca, dava pra procurar no meio da... da perna da Shiva. Ué, cara, cadê o dinheiro? Não vai causar dinheiro, não? Quero pescar também. Opa, de primeira. É, hoje eu não tive sorte na minha pescaria. Pronto, nossa, como é que sai disso aqui? What? Peguei. What? What? Agora eu dirijo. Ah, não. Tá louco. Beleza, vamos lá. Vai. Vamos aqui no cocôzinho aqui. Vamos no navio aí. É, legal, né? Do outro lado. Ai, ai. Deixa que eu pego a rocket. Pega lá. Eu sei que você gosta de coisa grande. Ah, coisa grande é bom. Aê, ficou no terceiro slot. Bora! Já pegou tudo? Já. Pegamos! Agora é só descer aqui e de boa. Não. Bah. Não. Não é aí não. É lá embaixo, é, lá. É aqui. Ah não, são quatro pedaços. Lá naquela curva, lá. Ai meu Deus. Eu tô bem enferrujado. Galera, não estranha não. É que hoje tá foda. Hoje tá foda pra todo mundo hoje. Lá no fundo tem uma erva, mas... Ah, vai, foda-se. Ah, ah. Vamos aqui no meio do mato. Deixa eu fazer a rotatória aqui. Fazendo retorno. Exatamente. A rotatória. Deixa eu pegar um pouquinho aqui. É. Cadê? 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 Aqui, sim, cara. Acho que é ali na frente, lá na frente, velho. Nós estamos andando de lado. Lá na frente, velho. É aí na frente mesmo, ó. Não. Caralho, velho. Não, mas foda-se, a gente pega na volta. Pega na volta. Tô tentando virar. É mais fácil. Né? Mais fácil. Pegamos na volta. E é nessa hora que tudo dá merda. Olha os pacu aqui. Pacu é bom? Ah, depende. Se for com a tua... A avó paterna. Minha avó paterna.
Ei, Laia, os caras só pensam em festa, esses caras. Larga. Ó, vai levar shotgoz, hein? Você não, não vai? Não! Não! Costa não! Não vai pegar costa. Nossa, o cara não morre. Morreu? Ah, morreu. Agora você morreu. Preocupado que tem... Vai, agora... Ai, caralho, vou tomar na... Não vai não, vai não, vai não, vai não. Mano, tem um... Tem um grupinho atrás. Ah! Morre. Nossa, voou. Opa! Morre. Opa! Ai, caralho, ai, caralho! Morre. Aê! Sinto o poder da minha faca. Você não vai dropar nada? Ah, bonito. Acabou a música do nada. É porque os Magini pararam de tocar. É. Só nos Paranauê. Você não quer... Ixi. Tem uma erva aqui, mas eu não sei como que a gente vai fazer pra pegar. Cadê ela? Ah. Calma aí. Ah, vai. Quer saber? Ó. Usa aí. Usa a erva aí. Não, pra que eu... Eu ia falar pra você usar a erva, pegar outra. Não. Eu já combinei aqui já, nem preciso usar também. Pegou outra parte? Não. Ó, tem uma coisa aqui, ó. Munição. Foda que eu tô pegando bastante munição de rifle, mas eu não tô usando quase o rifle. Ah, essa parte, só pego o rifle só pra coisar lá. Pra você dar a bunda, né, como você falou. Dar o biscoito, né. Não a bunda. Tô com um tiro de shotgun só. Um tiro ou uma bala? Um tiro. É. Porque ela já tá colocada já. Bora. Agora tem que achar um negócio lá. Ou não? Tem. Tem nada. Não é aqui. É aqui, velho. Quer ver? Nossa, é ali, ó. Ah. Aí. Legal que ela pega do chão o negócio, né? O bagulho você transporta pro navio. Navio. Esses caras gostam de festa, hein, velho. Será que eu tô bom de mira hoje? Só é preciso matar só um cara. Só aquele filho da puta lá. Você parar com o bagulho? É, mas se eu parar, a gente leva chumbo na cara. Pisa fundo. Pisa mesmo? Vai. Ai, caramba. Boa! Nem vi a cerca, velho. Morre, morre! Eu não quero atirar muito, né? Porque senão a precisão depois vai pro inferno. E bora! Enfim. O mapa some, né? Quando a gente pega as partes. Quando a gente já sabe já. Quando a gente vem aqui primeiro, ele tá aí. Mas como. A gente foi lá já buscar, já some já. É, a lei da física não abrange a espiritualidade anal, né? É. O estilo é você socar bem fundo. vou dar restart. Pera aí, eu vou pegar um emblema. Ah, não ia adiantar nada. É, você ia ter que pegar de novo. Desbloqueei uma conquista. Todos os eggs. Todos os ovos. Ui, delícia. Todos os ovos. Você não tem uma shotgun munição aí pra me emprestar?
Nossa, que mendigo. Mentira. É mal. Tá osso a situação aqui. Eu te dou todas. Não, caralho. Eu te dei não, né? 24, não. Ó. Tá bom. Tá bom mesmo, porque se eu dar isso aqui eu já ia acabar já. Bora. Peraí, deixa eu... depois eu coloco. Ah, só tem que colocar essa Rocket Launcher no segundo slot, porque o dedo meu tá... tá trincado. Tem emblema aqui embaixo? Aham. Pega aí, pra mostrar pro pessoal. Tem um arqueiro fila da mãe ali. Quer acertar em mim? Quase, vem. Bora. Vamos lá. Ah, lembrando que a gente vai pegar Magnum também agora, né? Uhum. Eu vou, porque eu vou ter que ser cobaia. Vai pegar Magnum. Nossa, mano! Tô conseguindo enxergar o negócio direito. Pegou aí, certinho. É aqui mesmo, tem uma árvore vermelha. Acabou-se o que era doce. Agora só sobrou o mel. E mel não é doce? Sei lá, depende. Se você enfiar ele na bunda, ele não é doce mais. É, ele vai ficar com um gosto meio... tanto quanto... estranho. Nossa, conversa. É, a galera pode falar assim, Marvão tá desanimado, né, galera? Tá foda. Cansado. Na verdade, eu nem ia gravar hoje. Eu só gravei porque vocês se esperem demais, né? Então, eu ia gravar, mas não hoje. Mas eu vou gravar hoje pra ficar mais melhor, porque senão, né, os caras não... Ah, já vem. Ai, caralho, já ia entrar no bagulho. Quer que eu entro? Ou agora não? Entra lá. Não é melhor esperar todo mundo primeiro? Esperar matar todo mundo? É, melhor. Me acho. Sai daqui. Vamos ver a performance do Marvado. Cara, velho. Não! Olha, ele ajudou nós. Ó. Boa! Morre. Nossa, eu fui dar um soco na cara do... Imagina, ele ficou olhando, pô. Eu vou lá me trancar. Porque eu sou uma pessoa muito... Nossa, aqui tem um cara, velho. Eu nunca tinha prestado atenção nisso. Um cara empalado. Olha, não me tranquei. É, agora não dá pra se trancar aí, né? Ou melhor, já, trancar. Já pegou a máquina, né? Já. Então bora. Tá meio enferrujada essa Magnum, é porque o Barry, né, ele deixou pra gente. Então, faz um tempinho aí, faz uns... Quantos anos? Vamos ver se é bom de conta. No Resident Evil 5, né, eu tô falando, não nos anos atuais. Não, desde aquele ano até agora. Do Resident Evil 5 até agora? Nossa, mano! Quase, velho. Não sei como não me pegou, velho. Vem aqui. Thanks, Farman. Thanks, Farman. Farman é um canal... Farman, você tá ligado o que é, né? É, eu tô ligado. Farman. Ai, ai. Quiser ver entretenimento de homens? Bora. Pera, estou... Não, eu tava olhando você, a sua bundinha tão sexy. É, mas engraçado, eu tô rodando um bagulho e tá do meu lado. Quando tem aquela genialidade. Beleza.
Ai! Demônio. Pega na cobra! Pega na cobra! Ai, ficou gay. Pega na cobra. Tirar essa banana daqui. Né? Sua mão tá atravessando. Muito é, bonito. Sei, tô vendo isso. Olha lá. Deixa eu ver sua arma. Qual é, que é a marca dela? Modelo. Ai, ai. Ai, o que que eu faço agora? Nossa, eu pensei que tinha um ovo de ouro aqui embaixo. Gold egg. Ah, vai, eu vou descartar. Não. Ixi, tô com uma pena, mas eu preciso pegar essa erva. Não. Por que você precisa pegar? Ah, pra combinar. Ah, vai, foda-se, vai acabar o capítulo mesmo? Dá a erva. Pronto, a gente faz isso aqui, ó. Pronto. Acabou. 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 Ai, meu Deus. Tudo dá certo quando dá certo. Curvo. Vamos ver se consigo matar aquele... Ah, não dá. Não aparece a mira do laser. Nossa, aparece a mira do laser. What the fuck? Pegaram aqui o elevadorzinho, né, dos anos... Anos mil. Dos anos mil. Ai, ai, já vai dar final chapter. Final de capítulo. Precisão aí, tirei 72%, o Marvado tirou 81%. Ah, eu não vou ler, né? Porque nossa, não... clear time 25 minutos. Caralho. Só que não, né, tá bugado esse bagulho, só pode. Desbloqueei aqui um negócio aqui que eu nem deu tempo de eu ler aqui. Mas é isso aí então, pessoal. Final de capítulo. Capítulo 3, 2, 1. Nossa, tô falando pra vocês, pessoal. Hoje tá osso. Mas é isso aí então. Queria agradecer então, Marvado, por mais uma participação então no vídeo. Beleza, mano. Obrigado, hein. Considerações finais. Ah. E, né? Agora tem aquela perguntinha, né? Como sempre. Vamos lá. É, vamos ver se você tá afiado hoje. Vamos ver se eu tô afiado hoje. Em um apocalipse zumbi, por que uma loira tem vantagem adicional do que os outros não têm? Responda aí então nos comentários. Vamos ver se vocês são bons mesmo. Bora. Mas é isso então, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixe seu gostei aqui embaixo. E se você gostou mais ainda, quiser ajudar, se quer